Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Podeis sentar-vos um bocadinho. Ainda estamos à espera de mais pessoas, hoje são cerca de 300 pessoas, portanto nós vamos aqui fazer um bocadinho de saudação à Nossa Senhora, e depois seguimos em direção à Cruz Alta. Estamos em dia deserto. Eu costumo sempre dar assim uma explicaçãozinha para pessoas que ainda não saibam bem o que é um dia deserto. Um dia deserto é um dia diferente do habitual da nossa vida. A nossa vida anda muitas vezes envolvida no trabalho, nas preocupações, às vezes uma certa agitação. E nós precisamos tranquilizar o nosso espírito e também o nosso corpo. Nós não somos só o espírito, também somos um corpo. E também não somos só um corpo, mas temos um espírito, uma alma. E então nós precisamos dar repouso espiritual, portanto, a nós próprios. E o dia do deserto é um dia em que a gente deixa a nossa vida habitual, fazemos assim uma espécie de um parentezinho na vida e vamos fazer um dia de silêncio. Dia do deserto, já a palavra deserto já se põe silêncio, para que a gente possa saber quem somos e também para que a gente possa saber quem é o Senhor, quem é a Nossa Senhora. Que às vezes a gente anda a fazer aqui umas misturas na nossa vida, porque não damos tempo para a contemplação, para o silêncio. Isso faz mal. E nós muitas vezes podemos entrar num stress e podemos até realmente, de facto, tomar atitudes que não devíamos tomar. E quando a gente leva a vida um bocadinho em contemplação, em reflexão, a gente mais facilmente sabemos o que somos, e sabemos quem é o Senhor. Portanto, o dia do deserto tem este objetivo. Por isso a gente retira-se um bocadinho, por exemplo, aqui só está a Nossa Senhora, depois seguimos rezando o nosso terço, até à primeira estação da Via Sacra, que é no caminho dos Pastorinhos, e depois fazemos a Via Sacra, terminamos aí pela volta do meio-dia e 30. Ele não vai tomar depois a sua merendazinha, que trazem consigo, e às 12 horas retomamos com uma adoração eucarística na Capela Santo Estevão, no Calvário, e depois terminamos com a celebração da Eucaristia às 3 horas. Depois as pessoas ficam com o tempo livre, para vir depois ainda aqui ao Santuário de Fátima, não é? Por isso é um dia diferente, é um dia diferente. Nós estamos aqui neste lugar onde o Santo Padre São João Paulo II, quando veio aqui a primeira vez, disse aos peregrinos: eu venho aqui a Fátima com o terço na mão, o nome de Maria nos lábios e o cântico da misericórdia de Deus no coração. São três coisas muito importantes na nossa vida e que nós vamos hoje, em deserto, ter em consideração. Venho a Fátima como um peregrino. O vir a Fátima não é dar um passeio. Vir a Fátima não é só para ver. Vir a Fátima é vir ter com a Mãe. E Nossa Senhora, sempre que a Lúcia lhe perguntava: Vossemecê, o que é que me quer? Nossa Senhora respondia: e é a mesma coisa que eu posso fazer. Ó Mãe, o que é que tu queres de mim? E ela vai-se agradando ao nosso coração, dizendo aquilo que ela quer de mim, pessoalmente. Portanto, vamos pedir a sua ajuda neste lugar onde ela apareceu. Vamos parar um bocadinho na quarta aparição onde ela esteve. Portanto,
Portanto, nos Valinhos, vamos também fazer uma paragem na Loca do Anjo e, portanto, aí refletimos naquilo que o céu ali nos comunicou. Então, neste momento, vamos fazer um bocadinho de silêncio, vamos procurar recolher-nos interiormente, deixando assim um bocadinho de inquietação da viagem e de tudo mais e da vida normal, para nos concentrarmos no Senhor, com o Senhor e pelo Senhor, com a ajuda do Nosso Senhor. Por isso, um momento de silêncio e depois vamos pedir a Nossa Senhora, numa Ave Maria que lhe vamos rezar e na consagração que lhe vamos fazer, para que, de facto, o dia do zero seja um dia fecundo de bem para todos nós. Então, um momento de silêncio. Ó ser a minha, ó minha mãe, eu me ofereço toda a vós, em prol da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre, os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser, e porque assim sou todo vosso, ó incomparável mãe, guardai-me e defendei como uma coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, eterna Mãe, Senhora Nossa. Aguardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Coração Imaculado de Maria. São Francisco e Santa Jacinta. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Então agora, o dístico do dia do Zerto e a Cruz, seguem já para diante, e devagarinho vamos dirigir-nos até junto da Cruz Alta. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe.